faire cette arme. Me contaste tout, Poena. Non, ça c'était. Carme, quoi que faire? Há uma coisa que eu não te contei sobre Simão. Sim? Então? Então que eu ontem cheguei à escola e... Carlos, aquilo estava irreconhecível. Vai lá. A escola estava transformada num clube de combate. Daqueles muito feios, sabes? Nada a ver com o projeto de Simão, nada. Tu já sabias disto? Sabia. Sabia, mas descobri há muito pouco tempo, Telmo. Pá, eu estou tão de mãos atadas como tu, percebes? O Simão não me ouve, não ouve ninguém. Aquele gajo é até moço que nem uma mula. O que é que queres? Ele vai acabar por destruir tudo aquilo que construiu. Também não vai ser assim tão mau. Eu acho que essa é uma fase má. Carlos, tu já descobriste. Eu também já sei. As pessoas vão acabar por saber. Vai ser o fim da escola. Não, Telmo, nós temos de ter calma, percebes? Temos de controlar o Simão e é isso. Eu vou mantê-lo.